Todos, eu sou a Beatriz, bibliotecária de Sejur, bem-vindos. É com grande alegria que hoje nós estamos começando uma nova série de eventos dentro do nosso canal aqui no YouTube de Sejur. A proposta é trazer um pouco mais de assuntos pertinentes à história, literatura, artes, patrimônio histórico, outros assuntos que são tão importantes para nossa vida cotidiana. Bom, vamos iniciar hoje com o tema Edifício como Documento, Patrimônios no Centro de São Paulo. O objetivo dessa conversa é discutir de uma forma mais detalhada como as edificações ao entorno do Pátio do Colégio sofreram diferentes intervenções urbanas ao longo desse período e muitas vezes passamos desapercebida por elas, não conseguimos entender quais foram essas transformações ao longo da vida da cidade. Eu vou falar um pouquinho sobre a dinâmica dessa palestra. Bom, ela tem 2 horas de funcionamento. A gente vai ter abertura para perguntas no final, né? Porque ela vai ser bem dinâmica. E vamos lembrar também que nos comentários vocês vão ter um link com a lista de presença para aqueles que se inscreveram antecipadamente e depois também para aqueles que já se inscreveram vai ser emitido um certificado. Bom, aqui conosco hoje temos o prazer de dividir essa conversa com a Regina Helena Vieira Santos. Ela é arquiteta urbanista do Departamento de Patrimônio Histórico da Prefeitura de São Paulo, professora da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, FIANFAM FMU, pesquisadora e colabora como professora na FAUSP, professora doutora em História e Fundamentos pela FAUSP, em parceria com a Università degli Studi di Firenze Italia, mestre em Arquitetura e Urbanismo pela FAUSP. E ela vai contribuir contando um pouco sobre as modificações do solar da Marquesa de Santos, tudo aquilo que aconteceu ao passar dos anos. Temos também a presença da querida Carla Galdeano Candiotti, historiadora da província dos Jesuítas no Brasil e curadora do Museu Anchieta do Pátio do Colégio desde 2007. Ela é especializada em gestão de museu pelo ICOM, formada em História pela Pontifícia Universidade de São Paulo, em Comunicação Social e Cinema da Universidade Anhembi Morumbi. E eu vou dar uma pequena contribuição para falar do edifício Dr. José Leite de Barros, que é o edifício sede de Sejur. Nós fizemos uma pequena pesquisa e vamos apresentar o edifício também como documento ao longo desses anos todos. Muito bem, sejam bem-vindos a essa conversa. Eu vou chamar então aqui para a conversa agora a Carla. Carla, para contar um pouquinho para nós sobre a história do pátio. Seja bem-vinda, Carla. Olá, boa tarde a todos. Muito obrigada pelo convite. Já em nome do Pátio do Colégio, nosso diretor, Padre Carlos Alberto Contieri, já agradeço novamente você, Bia, em nome do Sejur, por esse convite tão especial para a gente. Eu que agradeço. Carla, fique à vontade para começar a sua apresentação. Perfeito. Então a gente vai falar assim um pouco dessa história nada longa de 467 anos do Pátio do Colégio, né? Então a gente vai resumir um pouquinho para vocês de todas essas diversas transformações que o pátio sofreu. E hoje vale a pena lembrar que é um dia muito especial para nós, porque a Companhia Jesus celebra 481 anos de sua fundação, no dia 27 de setembro. Então é duplamente especial para a gente estarmos aqui hoje, tá bom? Então, o que é o nosso pátio, né? O pátio é simplesmente o lugar de nascimento da cidade de São Paulo, né? É o lugar onde a cidade se desenvolveu em torno, né? Mantendo ali durante séculos o seu coração pulsante, né? Dentro ali do pátio, né? A cidade de São Paulo, gente, é uma das poucas no mundo que sabe com exatidão o seu lugar de nascimento, né? Origem essa que é obviamente entrelaçada àquela celebração do dia 25 de janeiro de 1554, da inauguração do Colégio de São Paulo, né? Então, olha que bacana, gente. Nossa cidade, ela nasce de uma escola, né? Isso faz todo o diferencial para o que nós somos e o que nós deveríamos ser como cidade, né? Não sei se vocês sabem, mas o Pátio do Colégio, ele é uma obra da Companhia Jesus, né? Sempre foi, desde 1554,
que a luz da fé cristã e da espiritualidade inaciana, ou seja, de Santo Inácio de Loyola, nosso fundador, visa ajudar a promover a dignidade da pessoa humana através de atividades históricas, culturais e religiosas. Esses somos nós. E aí eu convidei um grande colega que não estava dentro de nós, obviamente, para falar um pouquinho do Pátio, que é o Mário de Andrade, que foi uma das pessoas que em 22 foi muito importante para nós. Então, achei umas frasezinhas dele falando sobre nós do Pátio, né? No Pátio, afunda em meu coração paulistano, um coração vivo e um defunto bem juntos. Dessa cidade histórica, dessa cidade completa, cheia de passado e presente, berço nobre onde nasci, meu pensamento é tal qual São Paulo, é histórico e completo, é presente e passado, e dele nasce meu ser verdadeiro. Então, nós combinamos com a equipe de fazer uma linha cronológica, né? A gente vai conversar, nós três, iremos conversar em conjunto, e nada melhor do que começar com a chegada da Companhia de Jesus em 1553. Muitos acreditam que a companhia nasce no pátio do colégio em 54, mas em 53 a companhia sobe pela Serra do Mar e chega no Planalto do Inhambuçu, né? Aquele planalto que se vê ao longe, né? Nomenclatura indígena. E escolhe aquele lugar, né? Então são alguns jesuítas, sob a chefia do padre Manuel da Nóbrega, né, que sobem esse planalto em busca de um colégio para evangelizar, para educar, né, principalmente os nativos. Né? É, a gente não pode esquecer que eles chegaram no Brasil em 1549, apenas 9 anos depois da fundação da companhia. Né? Então, já atravessaram o oceano e chegaram em Salvador, foram para São Vicente, fizeram uma tentativa de um colégio lá, que não teve muito sucesso, mas subiram aqui para o Planalto do Inhambuçu, Planalto da região de Piratininga, para construir esse novo colégio, né, para a Companhia de Jesus, para esses padres e irmãos da companhia ensinarem os nativos que aqui viviam. Tá? Para isso, eles começam, então, daí a primeira construção efetiva, que seria uma cabana de pau a pique. Tá? Ela é uma cabana que eu vou... Não vou deixar minhas palavras, mas de Anchieta, em uma casa feita de madeira e palha, a qual terá de comprido 14 passos e 10 de largura, que nos serve de escola, dormitório, refeitório, enfermaria, cozinha e dispensa. Então, essa cabana que vocês estão vendo, uma aquarela pintada com essa descrição também de Anchieta, é a cabana que deu origem ao primeiro colégio, né? Ao colégio que depois foi nomeado de São Paulo. Né? Daí o seu aniversário, a sua fundação ser na missa do dia 25 de janeiro. Tá? Que não é a primeira missa, obviamente, porque os jesuítas chegaram em 53 e um sacerdote vai celebrar todos os dias. Né? Então, essa seria a missa de fundação do Colégio de São Paulo de Piratininga, que a imagem mais interessante e mais próximo do que seria a realidade, essa pintura de 1913, do Antônio Parreiras, que vai mostrar Padre Manuel de Paiva celebrando essa missa com os outros 12 jesuítas, né, entre irmãos e sacerdotes, sendo observados à distância por alguns indígenas e mais próximo de Tibiriçá e João Ramalho. Né? Sem a autorização e sem a presença de Tibiriçá, essa construção da cabana, esse início do colégio, teria sido impossível de acontecer, tá bom? Então, esse acordo com essa liderança indígena tão importante para a nossa região foi estritamente necessária e essencial para a construção deste primeiro colégio. Tá? Com o aumento, gente, dessa vila de São Paulo, devido ao crescimento, né, desse vilarejo, uma nova escola foi necessário ser construída. Isso em 1556, pelo padre Afonso Brás, agora com a técnica da taipa de pilão. Infelizmente, por N razões, que vocês vão ver durante a minha apresentação, nós não temos uma imagem do que seria essa primeira igreja, né? Essa primeira igreja e colégio de 1556. Mas nós temos... apenas no pátio, um remanescente de uma ampliação desse colégio. Mas, infelizmente, como eu falei para vocês, a gente não tem uma imagem sobre isso. Mas, em 1585,
uma área transversal foi construída, né, por conta justamente dessa necessidade de ampliar. Então, um refeitório foi construído e a gente tem, além de Taipa de Pilão, a gente tem um remanescente dessa construção de 1585, dessa ampliação desse primeiro colégio. Tá? A partir daí, muitas outras reformas e construções foram realizadas no colégio, para melhoras, para ampliações, devido a ataques indígenas. Então, desde 1556 até a próxima construção que eu vou dizer, houve muitas modificações ao longo desse tempo, tá bom? Dentro da própria construção do pátio. Ou melhor, do Colégio de São Paulo de Ipiratininga, como é mais correto dizer, que era como chamado nessa época. Como a companhia teve um problema em 1640, tá? Então, devido a esse antagonismo de pensamento entre os colonos que aqui viviam e os jesuítas, né, principalmente no que dizia respeito à escravização dos nativos, né, que era uma diferença muito grande, vale a pena a gente falar, né, que os chamados, que vão ser chamados futuramente de bandeirantes, chamavam os indígenas de selvagens, né? A Companhia Jesus chama o indígena de silvícola, que é o homem que vive na selva. Parece pouca a significação, mas é muito grande, porque isso vai modificar comportamento, vai modificar uma visão muito grande que os europeus tinham desses nativos, tá? Então, a companhia faz uma colocação para o Papa Urbano VIII para que essa escravização dos indígenas não ocorra. Mas o que acontece? Há uma pressão muito grande desses colonos e eles, de fato, expulsam a Companhia de Jesus. A Companhia de Jesus ela sai com apenas a roupa do corpo e ela fica longe do pátio do colégio, melhor, longe do Colégio de São Paulo, durante 13 anos. Tá? Quando eles retornam para esse momento, claro, com ajudas também de paulistas, tá? Com dois ilustres paulistas, Fernão Dias Paes e João Pires, tá? Fazem uma pressão para o rei de Portugal para permitir o retorno da Companhia de Jesus para esse lugar onde ela tinha o colégio. Eles retornam em 1653, com muito mais dificuldade do que tinham quando saíram de lá. E aí a reconstrução da igreja e colégio começa em 1667, tá? Constrói agora de taipa e pedra. A igreja ela foi terminada, gente, em 1671, mas o seu altar-mor foi terminado, brumido a ouro, só em 80 do século 17, tá? A gente tem aqui o que seria essa igreja, né, que tem todo esse tempo de construção, 1667 até 1680. A gente tem uma pintura que retrataria esse interior da igreja, uma pintura do século XX, mas depois vou mostrar uma imagem já da igreja destruída, e ao lado uma fotografia do século XIX, do último dia que essa igreja existiu. Mas é para vocês terem uma ideia de onde, por exemplo, o pátio do colégio se inspira atualmente, tá? Companhia de Jesus, então, retoma suas atividades de colégio, de igreja, de centro de cultura no século XVII. Mas aí, antes da expulsão, gente, a gente vale dizer que São Paulo só vira cidade em 1711, né? Então, todo esse vilarejo girava em torno, de fato, do colégio, tá? Antes da expulsão, foi a última reforma da grande igreja, foi de 1757, tá? Mas logo após a Companhia de Jesus foi expulsa do Brasil. Essa expulsão, gente, a companhia sai em exatamente dia 21 de janeiro de 1760, ela deixa o pátio do colégio, novamente, como 1640, apenas com a roupa do corpo, tá? Muitos jesuítas foram presos, foram expulsos, os livros foram destruídos. Nossa biblioteca, que é uma das mais importantes, foi completamente destruída. Tá? Os jesuítas foram expulsos em porões de navios, deixados em diversas regiões da Europa sem qualquer recurso. Tá? E muitos foram presos e morreram na prisão.
a grande motivo, a motivação da expulsão da Companhia Jesus pelo Marquês de Pombal foi devido ao ensinar a pensar da Companhia Jesus, né? Além do que, eles diziam que, por conta dos sete povos das missões, a Companhia Jesus tinha uma república completamente individualista e uma república que se auto-sustentava dentro do próprio império, né? Então, que a Companhia Jesus ela não precisaria do império para sobreviver isso e, obviamente, atrapalhar a colônia, né? Atrapalhava, obviamente, a colonização. A gente não podemos esquecer, né, gente? É educação dá poder para as pessoas, né? O fato de você ensinar tanto os ricos quanto os pobres pode atrapalhar quem não queira que as pessoas tenham conhecimento em mãos, tá? Bom, essa expulsão da Companhia Jesus aconteceu não só aqui no Brasil, mas nas colônias portuguesas, também com as colônias espanholas e francesas nesse princípio, até que essas três reinados pressionam o Papa Clemente, que suprime a Companhia de Jesus em quase todo o mundo, à exceção da Rússia Branca de Catarina, da Czarina Catarina, que continua permitindo a atuação da Companhia de Jesus, principalmente no que diz respeito aos colégios, porque eram eles que levavam o colégio ali da região da Rússia Branca, né? Isso é no ano de 1773, quando a Companhia de Jesus é supressa, tá bom? Eu só vou colocar aqui um pouquinho, gente, que depois da expulsão da Companhia, o antigo colégio, ele passa a ser residência episcopal durante 4 anos. Aí é uma pintura dos anos 50, claro, do século 20, mas a gente já começa a perceber que nesse momento da história, algumas questões vão sendo modificadas no nosso prédio, tá bom? Então, aí é o edifício, passa a ser residência do governador Morgado de Mateus, e aí o nosso prédio começa a ser completamente modificado, né? Já tem uma ala frontal, já tem coloração diferente, tá? Vou passar agora para a nossa colega Regina, que vai continuar aí do século XVIII para frente, e depois a gente retoma o pátio do colégio. Eu vou falar, então, vou só apresentar a nossa colega Regina aqui. Ela vai falar, nós vamos seguir uma linha historiográfica, né? E aí, então, agora a Regina vai contar o que se passou nesse período lá no solar da Marquesa de Santos. Bem-vinda, Regina, boa apresentação, é com você. Obrigada, Bia, por esse convite. Muito legal essa sua proposta de fazer essa roda de conversa com a Carla, comigo, super gostoso, e parabéns pela sua ideia, pela organização e todos que estão envolvidos, como o Edu e o Manuel, e o pessoal da Libras também. Então, voltando lá para o nosso século XVIII, que a Carla estava falando, nós... Só para vocês entenderem, essa parte da pesquisa sobre o edifício do solar da Marquesa de Santos, o edifício como documento, ele é fruto de uma pesquisa que se tornou uma disciplina, faz parte de uma disciplina na FAU-USP, a qual eu sou professora, em parceria com a Universidade de Firenze, e dessa pesquisa, o edifício, em 2019, estudado, foi o Solar da Marquesa, que resultou na exposição que está lá para todos verem. Tá? Sintetizando o que seria a pesquisa, é Solar, o sobrado da Rua do Carmo 3, o edifício como documento. De fato, o sobrado em questão é o documento a ser exposto, arqueologia, arquitetura, o restauro e novas tecnologias para documentar. Contam explicitamente a história deste edifício colonial de taipa de pilão. Foi feita para organizar uma linha do tempo. E aí, nós vamos começar essa linha do tempo agora. Como a Carla estava falando, da expulsão dos jesuítas e o governo de Morgado de Mateus, que, por sua vez, foi quando começou a ser feito registros de cartografia. Então, nesta planta da cidade de São Paulo, considerada como nomeada como planta da restauração, é desta ocasião do governo de Morgado de Mateus, onde se pode ver no centro histórico a ordem dos carmelistas, que chegaram em 1594,
a Ordem dos Beneditinos, que chegou em 1596, a Ordem dos Franciscanos, aqui Santo Antônio, 1624, a construção dessa igreja, essa aqui é 1590, e os franciscanos, onde hoje é o Largo São Francisco, construção de 1624, bem mais recente, se formos falar do período colonial. Nesse triângulo também se observa a Igreja do Rosário, a Igreja da Sé, São Pedro dos Clérigos e o Pátio do Colégio. Nessa planta de estudo é uma das hipóteses do primeiro muro de taipa que existiu na cidade. Tá? Neste triângulo também saem os caminhos para a expansão da cidade, caminho da Tabatinguera, o Porto Geral, caminho para Pinheiros, caminho Santo Amaro e o Beco do Colégio, que é exatamente lindeiro aonde ao edifício que eu vou falar agora. Essa rua aqui, amarela em amarelo, é a Rua de Santa Teresa, aonde tem aqui o convento de Santa Teresa, a edificação que deu nome à rua. Aqui já na planta imperial da cidade. E a vista, como que era esta vista, né? Se considerarmos que este aqui é a o Anhangabaú, né, o Rio Tamanduateí, nós estamos falando de uma região, de uma colina na várzea do Tamanduateí. Esta várzea é registrada em 1821, nessa aquarela de Palier, onde tem a ponte do Carmo, que seria a subida para o Carmo, esta é a Torre do Carmo, a de Santa Teresa. Aqui temos o fundo do quintal do Solar, hoje Solar da Marquesa, o estreito Beco do Colégio e a atual casa número 1. Este aqui é o registro do Colégio dos Jesuítas, este é o campanário da Igreja dos Jesuítas. Vindo para cá, nós temos o campanário da Igreja do Rosário e este aqui ao canto é o campanário do São Bento. Hoje, esta várzea aqui onde eu estou passando com o cursor é a Rua 25 de Março. Então, este é o ponto do edifício onde eu vou fazer um detalhe daqui a pouco. Implanta, né, as ordens religiosas que delimitam o triângulo conhecido como Triângulo Histórico da cidade de São Paulo. E aí, esta edificação, indicada aqui em amarelo, que é o Solar da Marquesa de Santos, o sobrado número 3 da Rua do Carmo. Aqui onde está escrito Palácio é onde estavam os jesuítas. Tá? Fazendo um pormenor, este sobrado número 4 foi unificado com o número 5, que deu origem ao que hoje é o sobrado completo. Este sobrado número 3 é onde hoje é o Museu, a Casa da Imagem, que faz parte do Museu da Cidade também. E esta pequena passagem é o Beco do Colégio, onde era feito o transporte das coisas daqui do Colégio dos Jesuítas para a várzea do Tamanduateí. Aqui são reproduções, são duas reconstituições gráficas feita com base na iconografia e aproximando com escala de plantas, etc., aonde foi feito é o fundo do solar com base na aquarela de Palier, de 1821. Já neste daqui é com base na imagem de Francisco Sauvage, feita em 1889. Então, você já percebe a diferença de uma construção para outra nesse passar do século XIX. A construção de taipa aqui fica explícita. Bom, como que nós detectamos o solar número 3, 4, toda essa distribuição? Tem um estudo, a pesquisa da professora Beatriz Siqueira Bueno, neste anais do Museu Paulista, e esta pesquisa fala sobre a décima urbana. O que é a décima urbana? A décima urbana é o que seria hoje, nos dias de hoje, o IPTU. Este
IPTU da décima urbana foi todo registrado. E o que gerou ele? A vinda da família real para o Brasil em 1808. Em cima deste levantamento de documentos, ela foi feita uma representação na base cartográfica de 1844-1847, feita do engenheiro Bresser. Em cima dessa base cartográfica, foi feita análise da tipologia construtiva. Então, todas, nessa imagem que vocês estão vendo, todos os imóveis pintados de verde são casas térreas. E as casas e os imóveis pintados de laranja são os sobrados. Por que temos menos sobrado do que casas térreas? Porque para se construir sobrados com a técnica construtiva da taipa, eram só pessoas mais abastadas que podiam ter. Então, isso mostra uma característica desse momento da cidade no século XIX, no começo do século XIX. Já outra característica adotada, mostrada nessa pesquisa, são os usos existentes nos imóveis. E se percebe que tudo que está pintado de amarelo é uso residencial. Como este centro, no começo do século XIX, ele era muito residencial e pouco de uso misto. Então, essas são características que os documentos estudados nos revelam para contar esta história. Bom, falando rápido sobre a mudança do nome da rua. Hoje, essa rua é a atual Rua Roberto Simonsen, mas ela foi antes Rua de Santa Teresa, em razão do recolhimento de Santa Teresa que ali existia. Aí, a partir de 1865, é que essa rua passou a ser Rua do Carmo, em referência à Igreja do Carmo, também nessa mesma via. Mas a Igreja do Carmo fica ali, onde, na esquina onde hoje está a... Fugiu o nome agora. Pestana. Não, aí fugiu o nome, desculpa. Bom, dessa fase, a mudança de nome de rua é uma coisa que é muito interessante para nós nas pesquisas, porque quando você faz uma pesquisa de um edifício, logo se pensa, vou pelo nome de hoje, mas temos que fazer, identificar o nome que tinha a rua antes para poder fazer a pesquisa. E aí, em busca disso, enquanto essa casa, enquanto esse solar foi propriedade, ele foi proprietário primeiro, de propriedade primeiro neste século 18, de André Álvares de Castro, posteriormente, do brigadeiro Joaquim José Pinto de Moraes Leme, quem fez a unificação dos lotes. Esse imóvel foi vendido para a Domitila Castro Melo e o Tobias de Aguiar. Quando Marquesa, a Domitila é a Marquesa, quando Domitila faleceu, seu filho, Felício Pinto Coelho de Mendonça e Castro, foi quem herdou este imóvel. E por uma questão de dívida da família, foi a leilão a casa para pagar as dívidas, e quem arrematou este imóvel foi a Mitra Diocesana, que depois fez reforma em 1890 e se tornou Palácio Episcopal. Posteriormente, se tornou, em 1909, foi adquirido pela Companhia de Gás. Mas, voltando aqui para quando era herdeiro Felício, foram encontrados documentos datados de 1876 em relação a este imóvel. E a solicitação assinada pelo Felício, ele pede, à ocasião, o prédio 79 da Rua do Carmo, que por herança de sua afinada mãe, Marquesa de Santos, assina uma solicitação para resolver o muro de divisa do quintal para a rua em frente à Ilha dos Amores. Este muro de divisa que se refere é o Muro dos Fundos, que foi, na escavação arqueológica de 2008, reencontrado. Este muro, inclusive, este problema do muro ali entre os dois sobrados lindeiros ao beco do colégio, é uma questão bastante polêmica e já estudada por outros historiadores, como Nuto Santana, e
e que analisaram, leram as atas da Câmara para poder retratar um pouco dessa história. E aí, em 1881, neste contexto, você percebe que a cidade já está mais ocupado o território, e aí está, nesta marquinha preta, o nosso edifício em estudo. E aí, nesta imagem, ele já aparece na própria cartografia histórica como Palácio Episcopal. Então, a referência dele na cartografia é Palácio Episcopal. Aqui, eu trago duas imagens. Uma, essa daqui é a rua Teodoro Sampaio, que sai bem à frente do solar. Este solar aqui, esta é a Igreja São Pedro dos Clérigos. Aqui, para quem está vendo a tela, à direita teria a Igreja da Sé. Esta é a primitiva Praça da Sé, onde hoje se encontra o edifício da Caixa Econômica Federal. E esta rua que sai bem em frente ao sobrado mostra aqui a fachada com telhado, com longo beiral. E fizemos essa montagem na pesquisa quando se torna o Palácio Episcopal. Então, este é o sobrado até a Marquesa morar, até seu herdeiro Felício morar. Foi para leilão, a Cúria adquiriu, e na reforma feita com a solicitação em 1890, foram utilizados novos materiais e técnicas construtivas, que foi possível criar esse ar classicizante na edificação, com a criação da platibanda, onde se foi refeito o telhado com calha e rufos e desse caimento das águas pelos cantos, e a criação, é possível criar a platibanda. Este daqui são a reconstituição feita do solar, quando até o Felício era esta fachada. Após o leilão ser adquirido, foi este daqui, que é a fachada depois. Agora eu passo a palavra de volta para Carla, para ela continuar falando do pátio do colégio. Obrigada, Regina. Agora, então, Carla, vamos dar seguimento. Sim, bom, a gente vai... Deixa eu passar aqui para o século XIX para ficar junto com a Regina aqui. Bom, então, esse, gente, que eu vou mostrar para vocês... É o primeiro registro iconográfico que nós temos do pátio do colégio, tá? É um desenho do Thomas Ender. E por que ele é tão importante para nós? Primeiro, por ser esse registro, claro, não foi um primeiro registro feito, mas o primeiro registro que sobreviveu a essas tantas transformações, né, que o pátio já tinha sofrido até esse século XIX, tá? Então, aí já não era mais parte do colégio, a gente já passou a ser Palácio dos Governadores, né? Como a gente teve logo na sequência do Morgado de Mateus. Então, aí já não era mais o Colégio dos Jesuítas. Era apenas, ou melhor, apenas não, mas era o Palácio do Governo com a igreja, né? Essa igreja de Bom Jesus construída em 1600, terminada em 1680, né? Então, você vê que o prédio, ele começa a não se conversar mais, tá bom? As modificações passam a serem realizadas prontamente nesse período. Logo na sequência, gente, em 1822, o príncipe Dom Pedro se hospeda no Palácio do Governo, né, que serve, naquele momento onde ele está lá, como Palácio da Regência. Sim, em 1822, né, é uma data muito importante para o nosso país, e ele se hospeda antes do ato, da independência, no colégio, melhor, no antigo colégio dos jesuítas, no Palácio do Governo, que serve como Palácio da Regência. Essa é uma pintura muito, muito bonita do Benedito Calixto, que pertence ao Museu de Arte Sacra de São Paulo, que vai mostrar bem como era o nosso pátio nesse período aí, de 1822, tá bom?
Os jesuítas estão expulsos, como eu falei, desde 1759. Eles voltam para o Brasil, gente, em 1843, pelo sul do país. Mas ficam, assim, muito longe de todos os locais onde eles estavam antes, né? Então, até que eles retomassem todos os espaços, ou próximo aos espaços onde eles estavam, vai demorar muitos anos ainda para frente, tá bom? Até chegar de São Paulo ainda demora pelo menos mais 15 anos. Bom, aí, essa é uma planta imperial, tá? Eu vou, estavam pedindo para dar um zoom na planta, eu vou dar porque eu acho importante. Vamos ver se eu consigo aqui me identificar. Historiador mexendo com tecnologia não é o melhor, mas eu acho que dá para vocês verem um pouquinho mais próximo, tá? Que se inicia uma urbanização em volta, né, desse Palácio do Governo, estimulada, claro, né, pela produção do café do estado de São Paulo. E em menos desses 100 anos, gente, desde a expulsão da companhia, a cidade de São Paulo cresceu de uma maneira absurda, né? E cresceu mais do que havia crescido nesses 300 anos de nascimento da cidade, tá? A próxima seria um registro fotográfico do Augusto Militão no ano de 1862, tá bom? Esse aqui é uma fotografia que faz parte de um álbum muito bacana, que eu aconselho todos a procurarem, tá? Que é o álbum comparativo do fotógrafo Augusto Militão, tá? E aí a gente já mostra a coloração do edifício completamente diferente desse branco com azul que a gente está acostumado de uma construção jesuítica, tá? Aí é uma outra imagem do Augusto Militão, tá? Agora é uma imagem de 1887, mas já mostra a extrema reforma, né, feita pelo arquiteto aqui, Eusébio Estevão, tá? Vou dar um zoom para vocês verem a diferença, né, do que seria esse palácio novo aí, né? Então, já mexendo muito com a nossa estrutura, né? Já tem as colunas aqui. Essas colunas que vocês estão vendo aqui, gente, futuramente vocês vão poder encontrar, inclusive hoje, atualmente no pátio do colégio, essas remanescentes dessas colunas, mas já dá para perceber que o nosso edifício foi bem modificado, tá? E aí, chega aqui em 1800... Peraí, antes de eu mostrar essas imagens de tristeza para nós, eu vou dizer uma coisa para vocês. Em 1891, tá? Após a proclamação da República, enfim, todo esse espaço, ele virou uma disputa entre o Estado e o clero, tá? O edifício passa a pertencer ao Estado, né? E essa igreja é convertida a uma capela do Palácio do Governo, né? Então, em 1891, o presidente da província, Jorge Tibiriçá, decide demolir a capela, tá? Ideia, claro, que muitos paulistas eclesiásticos eram contra, né? E muitas famílias tradicionais da cidade também, tá? É importante vocês saberem que, durante muitos anos, muitos paulistanos escreveram para o Correio Paulistano, para o jornal da cidade, dizendo que, durante as madrugadas, haviam barulhos estranhos dentro da Igreja de Bom Jesus, a antiga igreja do Colégio dos Jesuítas, e exigiam uma justificativa para aqueles barulhos. Em 1891, a igreja é fechada, tá? Para qualquer tipo de celebração religiosa, tá bom, gente? E aí o espaço, que antes era utilizado como o pátio das aulas dos jesuítas, a praça à frente, vira, na verdade, uma praça, transformada numa praça, que futuramente vai virar uma rua, Rua João Pessoa, tá? Que é isso que a gente estava falando, a questão das ruas, né? Se a gente procurar hoje uma Rua João Pessoa, a gente não vai encontrar, a gente vai ter que resgatar um pouquinho dessa história, né, do que foi esse centro aí na frente desse palácio, tá? Bom, há então a Igreja de Bom Jesus, administrada desde a expulsão dos jesuítas, então é demolida. E aí a gente tem fotos que vocês vão ver impressionantes dessa demolição. A justificativa do engenheiro Teodoro Sampaio, que faz a análise dessa demolição, é que
uma das paredes, tá, da fachada, ela tomba e há necessidade de demolir a igreja inteira. Porém, em pesquisas que nós realizamos, em vários arquivos de São Paulo, achamos a bênção de uma igreja na região da Santa Cecília, que foi uma igreja construída para substituir a Igreja de Bom Jesus, essa igreja que vocês estão vendo na imagem. A bênção fundamental desta igreja se dá em 1895, quando a Igreja de Bom Jesus estava em pé. Então, obviamente, foi um projeto de demolição e não a demolição por causa de chuva. Afinal, São Paulo quase não chove, né, gente? Enfim, mas vou mostrar mais outras imagens do que foi essa demolição da igreja, tá? E a destruição da Igreja de Bom Jesus. Aqui, gente, ó, é aquela pintura que eu mostrei anteriormente, né? A Maria Cecília, ela faz inspiração nessa fotografia horrorosa da destruição, mas ela conseguiu resgatar de uma maneira muito linda o que seria nosso coro, o que seria o nosso púlpito da Igreja de Bom Jesus, tá? Então, é isso que acontece. E aí, com a demolição, tem mais imagens aqui, gente, vou dar zoom para vocês verem, porque essas são tristes imagens, mas vale a pena vocês verem, tá? Da destruição da Igreja de Bom Jesus. Bom, e aí, sem a igreja ao lado, né? Em 1900, a torre da igreja é completamente reformada, não existe mais campanário, não existe mais nosso sino, por Ramos de Azevedo, que havia recém-construído as duas secretarias, né? Os prédios irmãos ali ao nosso lado, tá? Aí vocês podem perguntar, e o que tinha dentro da igreja? Onde foi parar as coisas? Bom, em diversos lugares, né? Muitos paulistas foram buscar, sim, restos de talha, foram buscar imagens de santos que foram destruídas. Muita coisa se perdeu, né? Nessa demolição, a demolição ela foi muito dura para muitos paulistas, né? E agora eu vou contar para vocês, no momento da demolição, os jesuítas já tinham voltado para São Paulo e estavam o que é hoje a Igreja de São Gonçalo. Em 1896, gente, a Catedral da Sé não existia. Então, eles conseguiam ver claramente a demolição do seu antigo lugar sagrado. Tá? Então, pensam como deve ter sido difícil para esses jesuítas verem a Igreja de Bom Jesus sendo destruída. E é uma das razões que o nosso relógio sobreviveu. Se vocês passarem na Igreja de São Gonçalo, atrás da Catedral, vocês vão ver o relógio do pátio do colégio, que a companhia sim saiu correndo e buscou o relógio. Assim como muita coisa acabou sobrevivendo por causa de muito esforço feito de nobres pessoas, tá? Também, gente, abaixo da Igreja de Bom Jesus, que é esse lugar aqui que está todo aterrado, aqui que vocês veem, do Palácio do Governo, havia uma cripta, onde 95 paulistas e jesuítas foram enterrados, tá? Não só jesuítas, mas também houve um frei franciscano, tá? Mas 95 pessoas haviam sido enterradas aqui. Em 1901, esses restos mortais foram levados para a Igreja São Pedro, mencionada pela Regina, e posteriormente encaminhados para essa igreja da Santa Cecília, chamada Sagrado Coração de Maria, tá? Ela ainda existe hoje, e vocês podem visitá-la, tem uma parte enorme na frente dizendo essa igreja foi construída para a substituição da Igreja de Bom Jesus, demolida em 1896. Mas a gente sabe que a bênção foi muito anterior, tá? Como eu já falei para vocês. Bom, aí é mais outra imagem, tá? A torre da igreja novamente, é só um outro ângulo para vocês verem. E aí o nosso prédio eclético é terminado, né? Não tem como ser de outra forma, com tantas construções diferentes nesse período aí, né? Então, finalmente, é esse prédio que a gente vê nas imagens, né? Nos vários cartões postais de São Paulo. E em 1925, é a instalação do monumento Glória Imortal aos Fundadores da Cidade. Mas, antes de passar a palavra para a nossa querida Beatriz, eu queria lembrar vocês já o que aconteceu em 1922, a Semana de Arte Moderna. Quem te sabe que a semana foi importantíssima, mas o desdobramento dela
né, que foi tão importante para a nossa cultura, para a nossa história do nosso país. Né? E é lá, nos anos, no início desses anos 20, que começa essa ideia de que as coisas têm que ser preservadas, gente. Que a nossa cidade tem sido perdida. O Militão já dizia isso no álbum fotográfico. Um edifício maravilhoso, de uma hora para outra, desaparecia para a construção de uma grande avenida. Então, na Semana de Arte Moderna, que ano que vem, ainda comemoramos com muita felicidade, centenário dessa semana maravilhosa, que faz com que algumas pessoas comecem a ter alguns sentimentos um pouco mais paulistas de coração, para resgatar algumas coisas que a cidade tem perdido. Mas aí eu vou retomar depois, vou passar a palavra para a Bia aqui. Obrigada, Carla. Então, agora, no bojo dessa inspiração do Ramos de Azevedo, de todas as mudanças que realmente São Paulo passou no final do século XIX para o começo do XX, a gente vai falar um pouco do edifício sede de Sejur, que é o edifício Leite de Barros, né? Ele é um edifício eclético também. Vamos lá, então, o nosso prédio sede de Sejur, o Dr. José de Paula Leite de Barros. Nesse período de 1910, vamos dizer assim, até 1930, São Paulo mudou completamente a cara. São Paulo era uma cidade bem provinciana e com a inspiração das mudanças que se aconteciam até na Europa, Ramos de Azevedo e outros engenheiros e arquitetos mudaram a cara de São Paulo, né? E também com o advento do trem, das ferrovias, da economia, da industrialização, isso tudo ajudou muito também a cultura cafeeira, mudou muito a questão de tentar trazer uma modernidade para São Paulo, trazer outros ares para São Paulo. E o nosso edifício não foi diferente, né? Ele foi criado, então, em 1920, um processo aberto pela Diretoria de Obras e Viação da Prefeitura de São Paulo. Pena que não dá para aumentar um pouquinho, mas aqui você tem o carimbo que depois foi prefeito de São Paulo, do Luiz Anhanha Melo, que era um dos sócios, junto com Ramos de Azevedo, da Companhia Iniciadora Predial, né? Dá para ver aqui um pouquinho o carimbo ali embaixo. Aí o que, que é? Esse é o alvará de licença, né? Então, o ofício que foi encaminhado para o Luiz Anhanha Melo para que fosse feito o nosso prédio, tá bom? Pode passar. Esse é o proprietário do prédio. Ele era um comendador, nascido em Itu, do ramo cafeeiro, né? Da elite cafeeira, o comendador José de Paula Leite de Barros. Foi secretário da Sociedade Paulista de Agricultura, membro justamente então das estradas de ferro, a Mogiana e a Paulista, e era do Conselho Fiscal da Iniciadora Predial, que foi a que construiu o prédio, né? E proprietário do imóvel. Aqui a gente tem um detalhe muito importante, que é logo na porta de entrada de Sejur, a gente tem o brasão com essas iniciais, né? Então, você tem aí a letra L, B e P, né? Ou, falado de outra forma, né? P, L e B, né? Paula Leite de Barros, que é o sobrenome do proprietário. Pode passar. Então, a Companhia Iniciadora Predial, na verdade, ela era um braço de tantas obras do ramo de Azevedo, né? Que naquele período foi muito profícua a quantidade de edificações e pontes, enfim, praticamente São Paulo inteira trabalhou sobre a coordenação de Ramos de Azevedo. Ele foi aluno de Ramos de Azevedo no curso de Engenharia da Politécnica. Assim que ele se formou, ele foi convidado por Ramos de Azevedo a participar do escritório, né? E então ele entrou para uma... Porque o Ramos de Azevedo, ele tinha o escritório, mas ele também colaborava em diversas outras obras, né? E então ele
entrou para a companhia iniciadora predial e ficou pelo menos 40 anos na companhia, que foi a que financiou e construiu o nosso prédio. Pode passar. Aqui a gente tem uma planta baixa, chamada de blueprint. Pena que não dá para aumentar. Mas aqui é um esqueleto do que se pensava o prédio, tá? Então, é um prédio com áreas de influências europeias, né? E mais para frente a gente vai ver, olha lá, Dr. José de Paula Leite de Barros, com as mansardas, essa parte de cima onde a gente vê o sótão com o telhado, e essa divisão de águas, se chama mansarda, com o torreão em cima, as arcadas com estilo bem pro ar no voo, né? Bom, aqui, esse é o memorial descritivo. Bom, vamos ver. Eu estava só explicando um pouquinho, porque no memorial descritivo também ele começa a falar quais foram os materiais utilizados, né? Então, aqui a gente puxou um processo do Arquivo Histórico Municipal de São Paulo e veio de carta de próprio punho do José de Paula Leite de Barros, do proprietário, como é que esse prédio ia ser construído. Então, ele pensou tudo, assim, junto, lógico, com o Anhanha Melo e com Ramos de Azevedo. Então, um prédio que pretendia ter o subsolo, que hoje a gente chama de porão, né? A loja, que ali seria o térreo, a sobreloja, que é o nosso primeiro andar, e mais os três andares, né? E a mansardinha que vocês viram, eu expliquei. Então, tudo em alvenaria de concreto, armado. As peças todas eram distribuídas em ferragem e tudo dosado, calculado. Naquela época, então, como se pensava em deixar aquele passado mais provinciano, então se pensaram um elevador que depois vocês vão ver, ele é pantográfico, até hoje ele está lá. Instalações sanitárias, obedecendo o regramento da prefeitura na época, né, os banheiros, castilhos de vidros, persianas, janelas e iluminação elétrica. Até não tanto tempo atrás, a iluminação não era elétrica, né? Então, avanços, progressos para a cidade de São Paulo. Pode passar. Aqui eu trago alguns elementos arquitetônicos. Essas fotos são recentes. Esse é o nosso prédio hoje, que a gente ainda consegue ver essas influências, tá bom? Então, os vitrais, que é do estilo arquitetônico Art Nouveau, que são as flores, a gente consegue ver as flores, essa delicadeza nas linhas. A gente consegue ver também no portão de entrada todo esse trabalho de ferraria, essas volutas, essas linhas mais delicadas. Mesmo no corrimão da escadaria, também tem esse mesmo tipo. Se a gente olhar atentamente a fachada, nós também vamos ver isso, esses pequenos detalhes. O elevador como um sinal de modernidade, a escada em mármore, o piso todo em ladrilho hidráulico, né? Então, materiais refinados. Podemos passar. Quais foram as influências estéticas da época? O ecletismo é uma mistura de estilos, então a maior parte dos prédios no entorno adotaram esse ecletismo, que era característico da época. Então vai misturar o Art Nouveau, o Art Deco. O Art Deco já é mais uma segunda fase do Ramos de Azevedo. Mas aqui, a gente olhando bem, a gente consegue ver ainda alguns traços mais minimalistas que lembram o Art Deco. E o neoclássico. Neoclássico também. O Anhanha Melo gostava muito do estilo neoclássico, né? Que são as colunatas, pequenas colunatas, alguma influência mais clássica. E aí, a gente conseguiu também tirar nas referências bibliográficas que o Ramos de Azevedo, ele tinha, então, uma verdadeira
equipe para poder tocar todas as obras, que São Paulo estava numa ebulição, uma efervescência. E então ele trazia essas técnicas, muita mão de obra estrangeira, os profissionais eram especializados, né, na Escola de Liceu de Artes e Ofícios, então escultores, enfim. E também tinha a questão de ser funcional, moderno e bonito. Podemos passar para o próximo. Bom, aí uma curiosidade é que a sede de Sejur, nessa época, né? Inclusive, olha só, esse trecho eu encontrei na revista Cigarra, de 1922. Ela sediou o nosso prédio em Sejur, chamava Casa Lombarda. O que era Casa Lombarda? Era uma tecelagem de fazendas, né, tecidos finos. Então, eu até vou ler, porque eu acho bem interessante. O palacete da Casa Lombarda, especialmente construído para aquele fim, pelo ilustre e conceituado engenheiro arquiteto Dr. Ramos de Azevedo, ocupa uma área bem extensa, em triângulo com o Lago do Palácio e a Rua Anchieta, elevando-se à sua altura a 4 andares, caprichosamente divididos em belas salas amplas e higiênicas. Revista A Cigarra, 1922. Obrigada, pode passar para o próximo. Essas são imagens de dentro do prédio. Então, ali tem a parte do escritório, onde eles estão trabalhando na parte de contabilidade. A que está mais pequenininha à direita, inferior, ela mostra o que hoje a gente chama de Procon paulistano, que seria o nosso térreo. É onde... onde eles trabalham lá, mas que está cheio de eles armazenavam os tecidos, então, tecidos finos, né, alfaiataria, enfim. E eram dos irmãos Refinetti e Companhia, irmãos esses que a sede era em Milão. Então, tecidos importados, enfim. Tinha uma outra casa também na época, chamada Casa Londres. É por isso que eu gosto de ler nessas revistas que justamente trabalhavam com produtos requintados para a alta sociedade da época. Pode passar. Ah, essa foto que eu queria mostrar, e acho que dá para ver bem, olha só. Então, nas pilastras você tem aí os tecidos à mostra, né? Atrás aqui no fundo você vê os funcionários prontos para atender os clientes que chegam para pedir seus cortes de tecido, em cima também uma série de tecidos, e aí ficava aberta para atender a clientela. Pode passar. Bom, aí aqui a gente vai fazer uma viagem no tempo, como que o edifício revela a sua época, né? Então, por isso que é importante entender como que o antigo... Eu penso assim, o patrimônio, ele revela o nosso presente. Então, a preservação também acompanha a evolução da cidade. Aqui nós temos uma foto que dá para ver o pátio do colégio, o monumento aos fundadores de São Paulo, a Secretaria, o Palácio da Justiça, Secretaria de Arquitetura, o nosso predinho ali apontado com uma seta, e se eu não estou enganada, do lado onde hoje a Secretaria, Palácio de Justiça, agora não consigo lembrar, acho que é o Correio, depois a Regina me corrige, ou a Carla, mas olha como que era São Paulo, né? Diferença de São Paulo de 1925 para São Paulo de hoje. Pode passar. Em 1927, nosso prédio está lá no fundo, o monumento aos fundadores de São Paulo também está. Foi a posse do prefeito de então, Júlio Prestes, em julho desse ano de 1927. A multidão estava lá para celebrar a posse do prefeito Júlio Prestes. Pode passar.
Aí já é 38, e o que eu acho interessante de mostrar nessa foto é os carros, né? Então aí já tinha uma modernidade em relação ao tipo de transporte, a urbanização, modernidade. Olha o prédio que antes a gente via como sendo do Correio, agora já é o tribunal aqui do lado do Sejur, né? Pode passar. Aí é o ano do quarto centenário, 400 anos de São Paulo. Inclusive, essa foto é que eu consegui, foi da biblioteca do pátio do colégio. Dá para ver o nosso prédio bem de frente. É a banda, e foram uma semana de festejos, né? 3 dias de festejo, teve missa, as pessoas na janela. Começou no pátio, é que não dá para ver, mas do outro lado, acho que talvez a Carla vá falar, eles fizeram uma reconstituição do que seria a cabana de Anchieta, do lado de cá, assim, que não dá para ver. Né? Pode passar. E aí, já na década de 60, até já está colorida a imagem, a gente vê que teve uma mudança no nosso edifício. Ele tinha, então, 5 andares, ele adquiriu mais 3 andares. Então, aquela cúpula já não existe mais, adquiriu mais 3 andares, edifício Leite de Barros, mas 3 pavimentos superiores, que é o que nós temos hoje, 7 andares. E aí temos um largo, né, aqui na frente, mudando já a característica da cidade, como que a cidade foi crescendo e repensando o uso do transporte, das ruas, foi se urbanizando. Passando para a próxima. Isso na década de 70. O nosso prédio está ali. Já tem mudanças significativas no pátio do colégio. Né, já tem a reconstrução, e aí também é quando começa, um pouquinho mais para frente, acredito, é quando começam as obras do metrô, que vai passar por baixo. Pode trocar. Bom, em 1988, o prédio, então, tem um outro uso, né, ele é municipalizado, passado para a Secretaria de Negócios Jurídicos na época, né? Ele é restaurado, feita pequenas reformas nele, porque ele é tombado na esfera do patrimônio histórico, e então ele vira sede do Centro de Estudos Jurídicos. Pode passar. Que é o nosso Centro de Estudos Jurídicos, como a gente vê ele hoje. Então, tenho certeza que daqui para frente, quando vocês passarem na frente, vocês vão ficar vendo os detalhes de influências arquitetônicas e os estilos com mais detalhe, mais curiosidade. E eu acredito que era isso que eu tinha que passar, só as referências bibliográficas que tem agora, né? E quem tiver depois, quiser que eu passe isso para vocês, fica à disposição. Então, agora eu vou passar para a Carla, que vai terminar de contar, porque é muita história, a história do pátio do colégio, e é muito interessante. Obrigada, gente. Bom, gente, então, estamos aqui de novo no pátio. Eu vou dar um zoomzinho aqui no nosso monumento, que a Bia também comentou. Esse monumento, Glória Imortal aos Fundadores da Cidade, o que tem de mais interessante nele, assim, tem muitas coisas, ele vai contar vários fatores da nossa história, mas o que eu sou mais apaixonada por esse monumento do Amadeu Zani, que foi esculpido em 1913, mas foi colocado na praça em 1925, é a São Paulo, tá? Que é essa mulher que fica aqui no topo, gente. Então, essa é uma alegoria à cidade de São Paulo, tá? Ela é uma mulher, ela também é uma representatividade da deusa Niké, grega, né, deusa Vitória. Então, isso mostra que a cidade de São Paulo ela é vitoriosa. E através do quê? Ela carrega, gente,
ela está com duas coisas nas mãos, né? A tocha, que é o símbolo da sabedoria, afinal ela nasce de uma escola, e do outro lado, folhas de louro, que é o símbolo da vitória desde a época das maratonas, né? E também a foice do trabalho. Então, a cidade de São Paulo é vitoriosa através do trabalho e da sabedoria, da educação. Tá? Só uma curiosidade para vocês, é que eu sou muito apaixonada a essa alegoria da cidade de São Paulo, nessa mulher como mãe acolhedora, como a cidade de São Paulo é. Bom, eis que então, gente. Depois, em 1929, o Largo do Palácio vira Praça Pátio do Colégio, gente, tá? Aí houve já esse momento da nossa história, começa a ser um pouquinho já resgatado. O Palácio do Governo já havia sido transferido, tá, para os Campos Elíseos, aí já tinha sido instaurado a Secretaria da Educação, e a praça à frente da Secretaria da Educação vira Praça Pátio do Colégio, tá? E eis que, em 1949, há uma instalação de uma comissão da campanha de gratidão aos fundadores da cidade. Então, começa lá com Mário de Andrade, essa ideia de resgatar a história, vai, passa por um monumento, glória imortal aos fundadores da cidade, onde tem Nóbrega, onde tem Anchieta, onde tem os indígenas, né? Onde tem também a representatividade das bandeiras em algum momento da nossa história. E aí começa essa comissão para tentar resgatar um pouquinho mais a fundo essa história, gente. Esse símbolo que vocês estão vendo é da Ásia, que é os antigos alunos do Colégio São Luís, né? Pertencente à Companhia de Jesus. A Companhia de Jesus, como eu falei para vocês, volta ao Brasil em 1843, mas em 1867, ela funda um colégio em Itu, Colégio São Luís. Colégio esse que é transferido para São Paulo em 1918. E nessa transferência, esse é um colégio que se torna muito importante para a nossa cidade, muitos ex-alunos desse colégio, imbuídos nessa história da Companhia de Jesus, em resgatar também a história da cidade de São Paulo, gente, lê-se quando eu falo história da companhia, a história da cidade, porque a nossa história da cidade sem a Companhia de Jesus seria completamente diferente, tá? Bom, então, essa história para resgatar um pouquinho desse espaço, um espaço que em 1949, o Palácio do Governo, então Secretaria da Educação, estava praticamente, parcialmente em desuso, tá? Então, um pouquinho antes disso, há uma coleta de mais de 40 mil assinaturas solicitando o restabelecimento deste terreno, tá? Que pertenceu aos jesuítas, para os então jesuítas que estavam denominados pelo SBE, Sociedade Brasileira de Educação, representados ali no Colégio São Luís, tá? Neste mesmo ano, 1949, foi exposto, né, na Belas Artes, aqui em São Paulo, um projeto de um grupo de pessoas encaminhados pelo engenheiro Carlos Alberto Gomes Cardim Filho, projeto esse para que o terreno fosse restabelecido, devolvido para a Companhia Jesus, para que se pudesse dar um uso melhor para aquele espaço, tá? E aí que nasce essa campanha de gratidão aos fundadores da cidade de São Paulo, então dirigida por esses ex-alunos do Colégio São Luís. A campanha, gente, mobiliza pessoas de alto destaque da cidade paulistana, tá? Principalmente para ter recursos financeiros para uma possível reconstrução. E aí que começa o nosso processo, um dos processos de reconstrução mais longos da nossa história, cerca de 30 anos, para a construção do prédio, tá? Fora todos os outros detalhes. Essa imagem aqui, a gente vê o padre Fernando Pedreira de Castro ao lado de José Nunes Vilhena, um paulista que foi muito importante, um historiador importantíssimo para a reconstrução do Pátio do Colégio, entre as paredes remanescentes de Taipa, olhando para o torreão que sobreviveu a algumas transformações. Só que, então, para isso, em 1953, o Palácio do Governo
foi demolido, tá? Então, aquele palácio foi demolido, que já era Secretaria da Educação, tá? E o sítio histórico, então, passa a ser devolvido aos jesuítas. Na demolição, foram encontrados alguns remanescentes, tá? Nesses remanescentes encontrados nessa demolição de 1953, foi uma parede ainda de taipa de pilão, e esse torreão, a base desse torreão, aqui, ó, esta base aqui, ainda é remanescente da igreja do século XVII, tá? A devolução, gente, foi dada em 25 de janeiro de 1954. Aqui, gente, é a imagem, ó, essa é a imagem antiga e a imagem atual, tá bom? Dos remanescentes. Então, aqui é a nossa, dos alicerces da Igreja de Bom Jesus, tá? De 1671. Aqui é a parede de taipa, tá? Foto atual, né, de 1954, aqui, foto nossa, e o torreão, tá? A base do torreão, que permanece a mesma aqui na época da reconstrução, tá bom? Bom, e aí o início da reconstrução do pátio, certo? O início, que foi muito difícil, foi feito inicialmente um pedido de lei, então a lei é um decreto de 21 de janeiro de 1954, tá? A lei do governador Lucas Nogueira Garcês, tá? Que promulga a lei 2658, transferindo, ou melhor, a fala da lei é restituindo, ou seja, devolvendo o terreno à Companhia Jesus, o domínio pleno do seu terreno situado no pátio do colégio, de uma área de 2.805 metros quadrados. E agora, o detalhe da lei, destinada à construção de colégio e igreja. Na lei de 21 de janeiro de 1954, é exigida a construção de uma igreja e de um colégio, tá bom? Bom, a fim de perpetuar a mais cara tradição do povo paulista, lembrar a enculturação de Anchieta, lembrar o trabalho musical realizado por Nóbrega e por outros tantos que ali passaram, tá? Então, essa lei impõe a construção desse colégio-igreja, essa casa de Anchieta, como museu colonial, tá bom? Manutenção de curso, atividades culturais e, obviamente, conservação das relíquias remanescentes das construções anteriores, tá? Então, antes da construção do prédio, como a Bia já falou, é construída uma cabana de pau a pique, nas medidas da carta do Anchieta, que eu comecei falando para vocês lá no começo da minha fala, tá bom? Então, essa cabana aí que vocês estão vendo, ela é a reconstituição da cabana da fundação, né, do Colégio de São Paulo dos Jesuítas. E a partir daí, com o projeto do Gomes Cardins Filho, foi resgatado aquela pintura do Calixto, o desenho do Thomas Ender, tá bom? E aí é nessas medidas, nessa metragem destes desenhos, que é feito a nossa reconstrução. E aí começa a construção do Memorial Pátio do Colégio, conhecido também como Casa de Anchieta. Pátio do colégio, gente, porque era o pátio à frente do colégio onde eram dadas as aulas, tá bom? Para os indígenas. Aí, em 1965, nós temos a preparação para a construção da igreja Pátio do Colégio. Então, ela demorou um pouco para ser construída. Então, aqui abaixo dessa igreja, depois, a gente vai descobrindo ainda, gente, restos mortais. As pessoas passavam aqui, ó, com os carros. E aqui, gente, ainda tinham restos mortais que só foram encontrados no momento da preparação dessa igreja. Foi feito um trabalho excelente de arqueologia nessa região aqui, onde vários corpos foram retirados e hoje são preservados em nossa igreja com muito cuidado e muito carinho
porque esses paulistas, indígenas e jesuítas mereciam, né, que foram aqui sendo soterrados por essas transformações depois da demolição da Igreja de Bom Jesus, tá? Então, só que houve um problema um pouco grande nessa preparação do colégio. Aqui as pessoas não queriam que a igreja fosse construída. Pessoas essas, não quaisquer, não paulistanos, né? Mas algumas pessoas com uma eminência na sociedade, e aí a nossa igreja demorou para ser construída, tá? Ela demora mais 14 anos para ser construída, porque diziam de falsa igreja, de falso colégio, mas em nenhum momento da nossa história, nessa reconstrução, foi dito que essa igreja era do século XVI, do século XIV, do século XV, mas não, é uma construção do século XX, com remanescentes de outros períodos históricos, tanto que na entrada do pátio já tem esse registro da inauguração de 1979, tá bom? Então, e até porque, gente, era lei. A lei era construir a igreja, então a igreja deveria ser, sim, reconstruída, tá? Essas são imagens, principalmente essa aqui, é uma imagem muito difícil de vocês encontrarem, tá bom? Estou mostrando em primeira mão para vocês aqui. E aí a nossa igreja começa a ser construída em 1970, com um projeto de lei, novamente, em 9 de junho de 1970, em que o governo do estado, né, sob o comando de Paulo Maluf, propicia essa construção tão importante para o colégio. Afinal, gente, um colégio sem igreja para a Companhia de Jesus não fazia o menor sentido. A igreja vem na frente. Afinal, era uma obra apostólica, era uma obra da igreja, uma obra de Jesus antes de qualquer coisa. Então, a igreja era essencial. Sem a igreja, seria um projeto incompleto, tá? E após 24 anos de muita briga, de muita luta, é inaugurado o memorial Igreja José de Anchieta e Museu Anexo. Ainda, vocês podem ver, ó, sem acabamento, porque tinha que inaugurar. As brigas eram tão grandes, gente, que a gente tinha que inaugurar de qualquer forma. Tanto que a igreja, ela foi aberta ao público quase como um Frankenstein. Haviam partes de Itália do século XVII que foram encontradas. Haviam altares do século XIX, haviam obras do século XX, mas a necessidade de abrir para o público, para que ela pudesse existir de fato até hoje, foi muito grande, tá? Então, em 1º de julho de 1979, a nossa igreja memorial é inaugurado para toda a população de São Paulo, tá? E também é conhecida como Pátio do Colégio, passa a ser conhecida como Pátio do Colégio, Casa de Anchieta. Em 2009, a nossa igreja houve uma reforma, tá vendo, gente? Como eu falei para vocês, ela é um Frankenstein, ó. Isso aqui é do século XIX, esse aqui vem de Aparecida, da antiga igreja. Essas eram antigas talhas, tá? Do século XVII. Todo esse material que vocês estão vendo, que estavam na nossa igreja, estão hoje no Museu Anchieta, tá? E vocês podem conhecer pessoalmente e muito proximamente todo esse material que estava aqui na nossa igreja antiga. E aí é uma reforma que foi feita agora, pensado no espaço litúrgico, uma maneira mais clean, né? Que é da atualidade, afinal, uma igreja moderna, não é uma igreja antiga, né? Então ela permite receber esse tipo de linguagem, tá? E é uma reforma feita pelo artista importantíssimo, já falecido, Cláudio Pastro. Ela é uma igreja hoje, após 2014, com a honra de ser de São José de Anchieta, depois da sua canonização, mas então, nesse momento, apenas ao Beato José de Anchieta, tá? Que se encontra aqui no centro. Em 2015, houve o tombamento do perímetro e das paredes de taipa de pilão, alicerces da igreja, do pátio do colégio. Gente, olha que engraçado. Esse tombamento, quem recebeu fui eu, né? Eu tô lá 16 anos. Recebi uma carta no meu nome, achei muito estranho. E era um tombamento do pátio, iniciado nos anos 60. O pedido foi pelo padre Hélio Abranches Viotti. O pedido foi feito nos anos 60, mas abaixo
da praça à frente do pátio do colégio, passa o metrô, a linha azul, né? Então, se o tombamento tivesse sido feito, talvez aquela construção teria sido um pouquinho impedida de acontecer, certo? Então, o nosso tombamento demorou poucos anos, vocês percebam, né? Quase 40 anos para ser efetivamente tombado o nosso perímetro e a nossa parede, né? Obviamente, dando esse rigor histórico à nossa querida parede de Taipa e os alicerces da antiga igreja. E aí, em 2018, que foi uma tristeza para todos os paulistas, foi esse ataque horrendo feito à nossa fachada, né? Nesse ataque, eu vou dar o zoom para vocês, esse ataque azulejos feitos nos anos 50, peças aqui ó, dentro, gente, ó, o museu, ó, vocês perceberem? A fachada entrou dentro da nossa casa, né, do pátio do colégio. Então, isso aqui foi uma coisa muito horrível que aconteceu em 2018 conosco. E nós fizemos uma campanha para recuperação desse espaço, dessa fachada, de todos os azulejos. Nós contamos com muitos voluntários, foi um trabalho muito bonito, que nós recuperamos em tempo hábil, assim, foi muito rápido tudo que aconteceu. A gente agradece muito essas pessoas que nos ajudaram a recuperar essa fachada tão importante para nós, paulistas. E aí, agora, 2021, são e salvo, nossa fachada recuperada. O que eu queria falar para vocês, gente, eu vou encerrando aqui a minha fala sobre o pátio para passar a palavra novamente para a Regina. Mas o pátio, gente, ele se configura em um memorial da Companhia de Jesus, tá? Ele é um monumento que traz à memória momentos importantes da cidade de São Paulo e da Companhia de Jesus, tá? Então, essa questão de copa, imitação, fake colégio, enfim, ele é uma obra que faz trajetória, né, que nos resgata histórico, cultural, religioso de nossa cidade, né? Essa história não pode ser esquecida, e ela houve tentativas, e ainda há tentativas de se apagar a nossa história. Afinal, a nossa história, da nossa cidade de São Paulo, nossa amada São Paulo, nasce e se desenvolve em torno de um colégio, do Colégio de São Paulo dos Jesuítas. Ou seja, diferente de cidades fundadas para fins exploratórios, a nossa nasce de uma escola, nasce da missão de Nóbrega, nasce da missão de inculturação de Anchieta, de Afonso Brás, de Paiva, né, de Tibiriçá e de tantos outros que foram importantes para a construção da nossa história. O pátio sempre foi, desde sua origem, um centro de cultura. E hoje ele agrega em si diversas funções, como vocês estão vendo, o Museu Anchieta, Biblioteca Padre Antônio Vieira e a nossa Igreja São José de Anchieta. Tá? Então, gente, eu aguardo vocês pessoalmente lá no pátio, nós estamos reabertos, com muitos cuidados. Ah, antes do spoiler da sala, nós estamos com todo o cuidado para vocês com essa questão da pandemia, a gente fez muitas modificações no nosso espaço para poder acolher melhor. Vou responder já, eu vi ali que alguém falou sobre o Anchieta, está aberto? Sim, o Museu Anchieta está aberto, tá? Estamos funcionando de terça a sábado, das 9 até as 16h45. E nesse momento de pandemia, nessa confusão do fechamento, nós criamos uma nova sala, daí eu convido vocês para conhecer, que é a Sala de História Natural, Padre Atanásio Kischer, que são 95 animais, tá? De diversos espécimes, diversos biomas aqui brasileiros, tá bom? Vou até dar um zoom para vocês ficarem com vontade de conhecer a nossa sala. Por favor, vão nos visitar. E aqui, ó, as informações para quem precisa. Então, visitação de terça a sábado, das 9 às 16h45. Agendamento, se vocês quiserem ter uma monitoria conosco. Tá aí o nosso Instagram, o nosso Facebook. E as nossas missas estão inicialmente só aos domingos, às 10 horas. Vale muito a pena, são sempre tocados o órgão de tubos, a nossa escola cantora é maravilhosa, então fica aí o meu convite para vocês nos visitarem e agradeço novamente, Bia, pelo convite, tá bom? É isso, gente. Eu que agradeço, Carla, olha, eu sou fã, né, eu frequento, também sou aluna, fui aluna do Colégio São Luís e
Assim, assisto muitas missas lá do Padre Contieri, conheço o museu, conheço o espaço, indico muito. E é o berço da nossa cidade, né? Nosso cartão postal, sim, tem que ser preservado, tem que ser valorizado, como todos os equipamentos históricos e culturais da cidade. E te agradeço muito por ter aceito o nosso convite, viu? Só brilhantou aqui a nossa conversa. E para, sem mais delongas, porque nosso, infelizmente nosso tempinho é curto, eu trago outra riqueza, que é a nossa querida Regina, para falar sobre o solar da Marquesa e mostrar, trazer mais fatos importantes da nossa cidade de São Paulo, do nosso centro histórico. Obrigada, Regina. Agora é com você novamente. Obrigada, Bia. Eu vou até aproveitar e fazer uma ponte em relação ao vandalismo feito no patrimônio cultural, né? E como diz, resgatando também palavras de Mário de Andrade, defender o nosso patrimônio histórico e artístico é alfabetização. Então, voltando aqui para o nosso patrimônio cultural, que é o edifício, o sobrado número 3 da Rua do Carmo, né? Então, ele era Palácio Episcopal e depois passou a ser da Companhia de Gás. Neste período, maior parte do século XX, ele foi de propriedade da Companhia de Gás, a qual executou muitas reformas para se adaptar à realidade comercial. Esse imóvel passou a ser da Secretaria Municipal de Cultura em 1975, onde funcionou ali naquele prédio. Em 1992, passou por um grande restauro. Mas dando continuidade aos desenhos, então aqui um pouco da construção e evolução construtiva. Esta primeira parte aqui mais escura é o que existia até 1915. Essa segunda parte aqui é que passou a ser de 1934. E depois o que foi ampliado posteriormente. Continuando e voltando aos nossos documentos do Arquivo Histórico Municipal, assim como a Beatriz apresentou vários documentos, a partir de 1893, a municipalidade ela passa a exigir os desenhos pelo Código de Posturas, passa a exigir desenhos para serem aprovados ou não os projetos de intervenção. E aí foi encontrado esses desenhos datados da reforma em 1915. Esse material está na exposição, que acho que é interessante de poder ir lá. E aí, não menos importante, registros iconográficos, como a própria Carla também já mostrou. Isso aqui é da reforma feita na década de 30, isso aqui em 1934. Essas imagens pertencem ao acervo do Departamento do Patrimônio Histórico. Bom, e aí vamos falar um pouco agora sobre a fachada e o resultado desses desenhos da pesquisa feita em 2019. Esse sobrado aqui assinalado, ele era na Rua de Santa Teresa. Então, este sobrado, até 1865, ele estava endereçado Rua Santa Teresa. Aí deu-se o nome de mudança da rua para Rua do Carmo. Posteriormente, bom, sendo assim, foram feitos desenhos com base na iconografia. Foi tomada a referência cartográfica, geográfica, e esses desenhos da fachada foram feitos com base no escaneamento digital 3D, complementados com fotogrametria, que eu vou mostrar daqui a pouco. Tendo essa base construída, nós fomos fazendo a reconstituição do que existiu antes, como era em 1862, e observar as embasaduras, como elas eram diferentes, principalmente no andar do térreo. Quando passou a ser Palácio Episcopal, tem até na legenda dessa imagem escrita Rua do Carmo, em frente à Rua Floriano Peixoto, antiga residência do Brigadeiro Tobias, depois da Marquesa de Santos e mais tarde Palácio Episcopal. Então, esta fachada mostra o Palácio Episcopal, o que aconteceu a partir de 1890, já sob a tutela da Companhia de Gás. Então, nós tínhamos esta fachada com o beiral, observarem aqui os beirais para proteger essas paredes de taipa, e aqui
com a introdução de calha, um novo telhado foi feito e platibanda. Este é o desenho gerado. E aqui você começa a observar o ritmo de aberturas que vão se transformando. Então, nós tínhamos um ritmo com porta, duas janelas, porta, quatro janelas e porta. E aí você passa a ter três janelas, três portas, três janelas. Mas sempre sendo respeitadas as invasaduras. Aí aqui uma outra imagem de uma procissão em 1914, era a procissão de São Francisco, e o desenho de como ela estava neste momento. Aí se tornam porta, janela, as invasaduras aqui, cinco portas e outra janela. Seis portas, desculpa. Então, mas o que é interessante observar isso, essa transformação que acontece no piso do térreo. Depois, houve uma nova mudança aqui, onde você tem um letreiro colocando o que, que era o comércio, né? Companhia de gás. Então, se vê a nova comunicação. E aqui nós estamos na Rua do Carmo. Como foi que é o desenho dela, né? A intervenção aqui na fachada. Aí, já na década de 60, se percebe que foi feito um rasgo para uma vitrine, uma loja grande. Então, tem este grande rompimento na fachada, na taipa de pilão. Este, depois se vê a reconstrução feita já num primeiro restauro, no começo da década de 70. Este primeiro restauro resgatou as invasaduras e somente este pedaço, onde tinha, teve este rasgo, foi reconstruído com alvenaria de tijolos. O resto, essa fachada, é de taipa de pilão. A mesma fachada foi preservada. Isso é o desenho na fachada em 2002 e como se encontra atualmente. Então, sempre foi preservada as características originais desse edifício, considerando a intervenção feita em 1890 quanto Palácio Episcopal. Bom, neste acervo tem as técnicas construtivas. E aí, neste material, aqui à frente, se vê toda a edificação. Em vermelho está sempre o que é taipa de pilão. Você vê que aqui já tem a parte do fundo, né? Essa planta é um levantamento de técnica construtiva. Aqui, o pavimento superior. Aliás, aí o subsolo, primeiro subsolo, que mostra a estrutura do edifício, que é de taipa de pilão. Aí o segundo subsolo, terceiro subsolo. Bom, foi feito, então, um mapeamento das salas com as vitrines que mostram as técnicas construtivas. Então, este edifício, por si só, deixa explícito as técnicas construtivas. A teoria, o restauro prezou por deixar explícito todas as técnicas construtivas, tudo o que foi encontrado, inclusive o sítio parte do sítio arqueológico. Seguem os princípios internacionais de restauro e conservação de patrimônio cultural. Diferente de outros lugares que não adotam isso, mas nós, no Departamento do Patrimônio Histórico, seguimos os princípios, o que seriam, vamos dizer assim, normas, que são emanadas universalmente pela Unesco para a preservação do patrimônio cultural. Aí, aqui é a sala de entrada, que é interessante de se fazer uma leitura desse espaço. Quem entra aqui deve achar estranho esse piso diferenciado. O que significa isso? Onde tem este piso rústico, onde não está polido o granito, são as paredes que foram encontradas nas escavações. Essa coluna, quando foi descascada, essas duas colunas aqui, quando foram descascadas, foram encontradas no tijolos e por dentro as duas são de estrutura metálica, muito similar àquelas colunas que existem no prédio da Sejur. Provavelmente, se forem descascadas aquelas colunas, vamos encontrar, possivelmente, uma coluna de metálica dentro.
porque isso foi muito usado na cidade de São Paulo como um reforço estrutural dos andares superiores. Tanto é que, nos edifícios na frente do solar, se vê colunas iguais a essas. Então, é muito interessante de ver isso. E é triste porque o prédio está lá usando como estacionamento, mas as colunas são exatamente idênticas a essas. Aí, a vitrine da taipa de pilão. Então, quando a taipa, quando foram feitas prospecções nas paredes, foram encontrados pedaços de taipas. E aí, a equipe, arqueólogos, historiadores, sociólogo, arquiteto, uma equipe multidisciplinar, foi em campo para fazer esse estudo de o que preservar e deixar exposto e o que se mantém como uma argamassa simples para poder ficar como espaço expositivo. Aqui, neste pátio interno, fica acentuada a diferença de cota. Esta cota aqui é a cota original do solar. Isto tudo são as camadas, entre aspas, de pisos que foram acrescentados, chegando a ter esta altura. Então, elementos construtivos que puderam ser restaurados, como guarda-corpos, foram preservados. Janelas que estavam destruídas foram se utilizados material contemporâneo, sempre seguindo os padrões de restauro. Onde você vai fazer uma intervenção, tem que ter uma distinguibilidade para poder ler que isto é contemporâneo e isto é restaurado do original. Aí, outra parede, lateral, onde se mostra aqui um pedaço de taipa complementado com tijolos. E isso tudo foi possível por ter sido feita a prospecção e essas intervenções são todas ocorridas durante o período em que foi da Companhia de Gás. Que, ao mesmo tempo que isso foi, nós estamos falando de século XX, vocês perceberam nas duas apresentações anteriores outros momentos, como o Palácio de Sejur, né, é um palacete daquela fase áurea cafeeira na cidade de São Paulo, e as inúmeras transformações que o próprio Colégio dos Jesuítas passou por este período. Aqui, nesta sala, também se vê a taipa de pilão e algumas coisas, alguma contenção para evitar que se perca essa taipa. Neste vão embaixo da escada, se chegou, na escavação arqueológica, na cota original, que é a mesma cota daquele terreno, daquele pátio interno que existe no solar. Essa cota daqui é a cota de quando o solar era antes de Palácio Episcopal. Então, quando falam como que era a casa da Marquesa, a casa da Marquesa era terra batida nessa cota daqui e as escadas eram de madeira. Não tinha essa escada que existe lá hoje com mármore. A escada que existe lá hoje já é obra episcopal, pós-Palácio Episcopal. Vitrine de taipa na divisa com um muro vizinho. Essa também é faz divisa com o muro vizinho. Então, aí se deixam espaços como esse orifício do Cabodá, que mostram a técnica, aqui, ó, outro orifício do Cabodá, que mostra a técnica construtiva como era utilizada. Você tinha uns taipais que se precisava de uma trava. Essa trava, ao ser removida, o que, que acontecia? Ficava, o que chamava Cabodá, ficam esses buracos, tá bom? Esses furos. A mesma coisa, mais parede de taipa, esse é no andar superior. E interessante de observar a verga das portas. Né? Nesse pedaço de uma das vergas, essa verga de porta é uma foto na frente e a outra do verso. E se vê que se utilizava a taipa de mão também. Quando foi feita a intervenção, fica explícito, essa vitrine está mostrando o que é uma intervenção contemporânea. Se usou bloco sílico calcário para a substituição de paredes de taipa que se encontravam comprometida. Por que foi utilizado este bloco? Porque ele tem um peso reduzido e ele tem um volume grande, ele tem uma dimensão maior que um bloco qualquer. E isso permite que se faça uma recomposição das paredes aonde não existe, onde a taipa estava comprometida, onde tiveram que ser
dispensadas, digamos assim. Aqui, novamente, um pedaço de taipa encamisada. Perdão. Aqui era um armário embutido que foi vedado para a alvenaria em alguma ocasião, que não foi possível datar. Outra vedação, também semelhante à taipa francesa. Aí aqui uma parede de taipa de mão, também chamada pau a pique. Aqui, novamente, só para mostrar outro exemplo de um pedaço que precisou ser reconstituído a parede. E este pedaço, aí uma porta onde foi fechado com alvenaria de tijolos, outra com parede de taipa francesa. Aqui, quando feita a prospecção, foram encontradas as pinturas murais, e essas pinturas murais estavam muito danificadas. Então, o que foi possível recuperar foi deixado. E nesta sala, quando você entra, ela é uma sala que tem uma pintura bastante azul. Por quê? Quando você tem uma lacuna muito grande, o que é recomendado ser feito? Que se faça a pintura apenas para a leitura do encontrado original. E esta parede daqui também passou por este processo. Foi restaurado o que foi impossível e uma cor neutra para complementar e permitir a leitura da pintura original. Esta parede é que, por sua vez, foi usada uma técnica chamada estrapo. Essa pintura foi toda recuperada, escorada. A parede que se encontrava atrás era de taipa de pilão, estava comprometida e foi toda substituída por aquele bloco sílico. Para poder, depois de estar reconstruída a parede de bloco sílico, se voltou a parede para o lugar original, a pintura para o lugar original. Bom, essas fachadas foram possíveis ser realizadas com o levantamento de fotogrametria, isso aqui é uma imagem de uma fotogrametria, o levantamento de nuvens da fotogrametria, que nos permitiu, junto com o escaneamento digital, fazer os desenhos das fachadas. Isso aqui é uma imagem de uma nuvem de pontos do edifício, que nos permitiu, no curso, aulas com o professor Bertotti, eu, os alunos aqui, os colegas Mateu e Pietro, o colega Henrique, eles vieram da faculdade, estão trazendo aqui, fazendo um escaneamento na lateral do edifício. Os levantamentos acompanham o exercício e atividade da disciplina com levantamento métrico em loco. Estamos também aí fazendo todo o levantamento métrico. Então, são imagens da disciplina e nós fizemos o curso, a disciplina, no próprio auditório do Solar. Aí, o resultado são as plantas. Isso gerou um material que foi feito uma amostra, que ficou lá na FAU-USP, e essa amostra nos gerou o que hoje é a nossa exposição. Aqui tem as referências bibliográficas dessa pesquisa, da construção de todo esse material da exposição que está lá, e fontes primárias também. Eu deixo aqui os e-mails para agendar consultas, que eu acho que é importante todos conhecerem, como a Biblioteca de PGM, o Centro de Documentação do Museu da Cidade, o Centro de Pesquisa, para fazer pesquisa no Departamento de Patrimônio Histórico e no Arquivo Histórico Municipal. Todos esses e-mails se agenda consulta e estão à disposição para qualquer munícipe, qualquer cidadão pode ir fazer consulta. Encerro aqui com este convite para todos irem lá visitar essa exposição que está no primeiro andar do edifício do Solar. E o nome da exposição é Solar, o Sobrado número 3 da Rua do Carmo, o edifício como documento. Onde está uma parte, tem um pouco de material da arqueologia encontrada nas escavações do edifício, arquitetura, restauro e aí os resultados usando também novas tecnologias. Obrigada, obrigada Bia, obrigada Carla por essa tarde agradável convosco, essa troca de conhecimento e essa equipe super bacana que está
por trás, nos dando todo esse apoio aqui no stream. Eu que agradeço, Regina, pela excelente palestra, conversa que nós tivemos, a Carla também. Agora a gente tem aí alguns comentários, assim, tem muitos elogios a essa conversa que nós tivemos. Isso é sinal de que realmente patrimônio, história, memória é caro para as pessoas, né? É uma coisa importante saber de onde viemos, né? Entender o nosso passado para poder ressignificar o presente. Eu vou então começar com a pergunta da Marfísia Lancelotti. Eu vou tentar achar aqui o nome dela. Se eu não conseguir, porque foram tantas perguntas, mas eu já vou lendo. Ela pergunta para Carla. Carla, por favor, fora o relógio, que mais foi salvo da terrível e lamentável demolição? Bom, além da demolição que a gente teve, nós temos 3 imagens de santos importantíssimos da companhia: Santo Inácio de Loyola, São Francisco Xavier, Santo Stanislau, que estão conosco no Museu Anchieta, vocês podem verificar. Nós temos também as colunas, né, que estavam na nossa igreja até 2008. Nós temos também, fora os remanescentes das paredes, como a gente estava dizendo, né, do subterrâneo da nossa igreja, algumas outras peças do século XVII que foram sendo devolvidas. Por quê? Durante a campanha da reconstrução, gente, também foram enviados diversas cartas, mais de 500 cartas foram enviadas para vários membros da Sociedade Paulista para solicitar, porque sabiam que haviam peças que eram da companhia lá da antiga igreja que estavam com essas pessoas, para pedir para que eles devolvessem para nós. Então, essas 500 cartas devolveram, sei lá, umas 30, 40 peças, no máximo, tá? A gente tem uma das nossas pias, a pia desta igreja, de 1680, está conosco. A pia mais antiga ainda é do Museu Paulista, né? Da igreja anterior, mas a pia batismal que nós temos conosco, ela é de 1680, estava no momento da demolição. O relógio está fora de nós, está ali na igreja, né, de São Gonçalo, né, está exposto para qualquer pessoa que possa passar na rua. Vocês podem verificar o relógio lá. E as outras peças estão dentro do nosso museu também, tá bom? No Museu Anchieta, do Parque do Colégio. Ok. Agora nós temos também uma outra pergunta para você, Carla. A Irene Emília Martins Alves pergunta: ainda existe a Companhia de Jesus? Opa! Hoje celebramos 481 anos. A Companhia de Jesus, ela foi restaurada em 1814, né, no mundo todo. Então, nosso diretor, padre Carlos Alberto Pontieri, é sim jesuíta, e vou falar de um jesuíta mais famoso de todos, Papa Francisco. Tá? Hoje ele é Papa da Igreja, mas ele é um jesuíta, tá bom? Então, sim, existem, tem força. Aqui em São Paulo tem o Colégio São Luís, que hoje está ali no Ibirapuera, Colégio São Francisco Xavier, a FEI, também a sua fundação, lá da sua fundação também pertence à Companhia de Jesus, Padre Saboia de Medeiros, várias outras obras aqui, não só no nosso estado, mas no nosso país e no nosso mundo, graças a Deus. Cerca da Companhia de Jesus no Brasil, entre estudantes, noviços, sacerdotes e irmãos, são cerca de 400 hoje, em 2021. Ok, mais uma pergunta da Lindinalva Rosa Moreira. Ela pergunta por que pátio do colégio é escrito dessa maneira, com E, pátio, e colégio com dois L's. Porque é a nossa grafia antiga, né? É a grafia então, original. É a grafia original, porque, na verdade, o colégio era de São Paulo. Mas as aulas, gente, para os indígenas, não teria cabimento pegar todo aquele bando de indígenas que não conhecia, mal conhecia, na verdade, os jesuítas, e enfiar dentro de um lugar fechado, né? Então, as aulas iniciais eram dadas à frente do colégio, que era a natureza, onde eles conheciam, onde eles sentiam à vontade. Daí, pátio do colégio, o pátio à frente do colégio. Muito bem. E, para terminar, a Maria Beatriz Rossi Caruso coloca uma dúvida. Até quando que vai a exposição sobre história natural? Ah, não, essa é uma exposição nova, é uma sala permanente aqui, que a gente ampliou. O museu antes tinha 8 salas, agora nós temos 9 salas. Ela fica também no subterrâneo,
juntamente com a nossa antiga cripta e a nossa biblioteca Padre Antônio Vieira. Então, vocês podem visitar a qualquer momento, tá? Ela fica aberta das 9, como eu falei, às 16h45. E aí eu vi, o museu sim está aberto, não precisa de agendamento para conhecer o nosso espaço, tanto o jardim quanto o museu. Só se vocês quiserem uma monitoria da nossa equipe, e aí vocês têm que estar agendando. Bom, agora então eu gostaria de agradecer as nossas queridas palestrantes, né? E olha só, nós temos aqui uma informação. A cidade de São Paulo é vitoriosa através do trabalho e da educação. Palavras da Carla, muito obrigada, o conhecimento riquíssimo. Mas na verdade, assim, a cultura, né, e o patrimônio são muito importantes. Eu vi em diversos comentários que as pessoas não sabiam quanta riqueza de informação, quanta contribuição que isso está trazendo para eles e que nós deveríamos fazer mais conversas como essa. Então, a gente vê que é realmente importante trazer esse conhecimento a todos, né? E em nome do Sejur, eu agradeço muito o aceite ao convite de vocês, né? Deixo aberto um espaço, a gente tem alguns minutos para Carla e também para Regina, para poder falar o que elas tiverem vontade de dizer sobre solar, sobre patrimônio, enfim. Eu deixo esses alguns minutos para vocês poderem tecer seus comentários finais. Pode ir, Regina? Eu sou suspeita para falar do Centro Histórico de São Paulo, né? Afinal de contas, eu fiz pesquisa essa área, além de eu ser uma paulistana, muito paulistana, avós já em São Paulo. Então, assim, esse Centro Histórico de São Paulo, ele é muito parte da história da minha família também, né? Então, assim, eu respeito muito isso, tenho admiração, além de eu pesquisar. E como patrimônio cultural, quanto patrimônio, eu trabalho, como formação, eu sou arquiteto urbanista, então acaba que minha visão é sempre mais nessa área de preservação deste patrimônio, né? O fato de a gente estar nesse todo dia, e convido a todos os cidadãos que estão assistindo esse vídeo a visitarem mais o centro, a vivenciarem mais o centro, assim como nós estamos fazendo com os alunos da faculdade, ao trazer essa disciplina da faculdade lá do campus da cidade universitária para dentro da cidade de São Paulo, que não é o caso da faculdade de Direito, que já é no próprio centro. Então, a presença de estar no centro é muito legal, é muito bom. Então, eu agradeço a todos que estão assistindo a nossa live ao vivo, e aos que virão assistir, e a todos os inscritos no nosso curso hoje, nesse convite que foi surpreendente da Beatriz. Parabenizo, Bia, porque foi muito legal você chegar, conversar, você topa, estamos aqui, saiu uma coisa super legal. Muito legal, inclusive, essa tua pesquisa que você fez sobre o edifício, ela é um tema super interessante para, se tiverem estudantes de arquitetura assistindo este vídeo, olha a dica que ela está dando para estudar um edifício. Ela tem material já super assim, para começar uma pesquisa. Então, pessoal, obrigada por estarem assistindo. Obrigada, Carla, por essa tarde de troca de conhecimento. Obrigada, Bia. Obrigada aos intérpretes de Libras e ao pessoal Edu e Emanuel que estão aí nos dando esse suporte de informática. Quem ainda não viu o convite, sejam bem-vindos a vir à exposição, tanto do Pátio do Colégio como nossa ali no Museu da Cidade, que é do lado. E o meio entre os dois tem a Casa da Imagem, que também é parte do acervo arquitetônico do Museu da Cidade, não deixando de conhecer o Beco do Colégio, como bem observado por uma telespectadora, porque a grafia é assim, né? Aquele beco do Pinto, ele recebe esse nome porque um dos proprietários do solar foi o Brigadeiro Pinto. Entretanto, isso já é século XIX. Até este século XIX, aquele beco é o Beco do Colégio, o beco que levava o colégio à várzea do Tamanduateí, uma cidade que nós não estamos mais enxergando.
e vamos tentar tirar essa nossa miopia de transformação e tentar ver isso. Descer o beco do colégio e olhar para a cidade, olhar para a colina histórica. Bom, boa tarde, boa noite para todos, obrigada. Eu que agradeço, agora eu vou fechar também colocando os meus convites para que vocês possam conhecer o Sejur. O Sejur fez 33 anos de história esse ano, é bem mais novinho do que as instituições de vocês, que vocês trabalham, as quais vocês trabalham, mas o prédio, vocês viram como ele é longevo e como ele passou e atravessou aí os anos. Tem um acervo riquíssimo de obras raras, que conta, sim, a história de São Paulo, e está aberto a pesquisa mediante agendamento, tá? No nosso site a gente tem lá o nosso e-mail, o nosso contato, procurar lá no site de Sejur, vocês vão encontrar, e agendando a gente tem o maior prazer de estar apresentando o material para que vocês possam desenvolver pesquisa. Então, pesquisadores, venham adquirir esse material para produzir conhecimento e trazer mais coisa boa para a cidade sobre história, memória e patrimônio. Então, agradeço muito a vocês, uhum. E estou feliz de fazer esse convite para que vocês continuem participando desse novo canal que a gente abriu aí, o Sejur Cultura, que a gente quer trazer ainda discussões sobre literatura, né, sobre museus, enfim, sobre tudo aquilo que nos faz bem a alma, né? E eu acho que é disso que a gente está precisando nesse momento, e sempre, né, na vida. Então, eu agradeço a todos que estiveram com a gente até aqui, agradeço os nossos queridos intérpretes de Libra, agradeço também a nossa equipe maravilhosa de Sejur, que deu todo o apoio para nós, e todas as pessoas que estão aqui nessa live, que se inscreveram e que gostaram muito, né? Em relação ao material, a gente vai verificar a possibilidade, porque alguns não podem ser difundidos. Mas, para quem se inscreveu, depois a gente verifica essa possibilidade, ok? Então, vai aqui meu abraço, meu agradecimento, um beijo a todos e até a próxima. Gratidão. Gratidão.